3, 2, 1! Olá amigos, bem-vindos à segunda parte desta manhã tão bem passada com os amigos Escaca Pedra e amigos de Norte a Sul e Espanha incluídos. Nesta segunda parte temos mais ação e estes surpreendentes Defender da FMS, uns scales mais scale, que se mostraram bem mais capazes do que o que eu esperava no início. E, para os mais atentos, vão verificar que o meu RGT também anda. Sim, mas não sou eu que estou ao volante. Desta vez o Panda quis apenas estar a aproveitar o momento para filmar o máximo possível toda a ação. Nem sempre é fácil, mas penso que consegui. E vocês, o que acham? Seja como for, muito obrigado por tudo e até já! Sim, não te preocupes, Tezinho. Kick up the dirt, feel the 1 in 10 scale. Against the mountain, we never fail. From Escaca Pedra to the edge of the night, I see trucks off-road, ready for the fight. Go hanging deep to the Spot da Bruxa. The Panda crawlers got the grip to push ya. Rock by 4 or 6, got 6 steel. The rock crawler soul is behind the wheel. Tugs of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HP, reaching for the sky. Let your power, RGT on the track. Recall and mastermind, there's no turning back. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. Letter defender crossing the mud. Jeep Wrangler popping the blood. Mercedes G cockle in the stone. Hey, sits on the throne. Trucks of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HPO, reaching for the sky. Measure power, RGT on the track. Recall and FMS, there's no turning back. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. The stars to press that we take control. RC trucks with the hard rock soul. Yeah, let's crawl. Pois é, João, aí agora como é que está? Yeah, let's crawl. Yeah, let's crawl. Yeah, let's crawl. Easy peasy. Tugs of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HPI, reaching for the sky. Electro power, RGT on the track. Yikong and Napsamak, there's no turning back. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. FMS driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. O coisa passa. Kick up the dirt, feel the 1 in 10 scale. Against the mountain.
não és radical, passas aí à tua direita. Essas coisas aí, estreitinhos, uma casa grande. Exato. Só cai uma vez, ali só cai uma vez. Não, passa, juntinho, cá, passa. Não se pode. Agora esse primozinho não tem outra perna. Dentro agora, dentro do trilho. Vou chegar ali à ponte, não tem lama nem rio hoje. Não estou a atrapalhar. Agora essa roda. Tá bom. Se não escorregar. Kings of the climb. O carro está habituado a rochas molhadas com água a correr. Kick up Por the isso. dirt, feel the 1 in 10 scale. Against the mountain, we never fail. From Escaca Pedra to the edge of the night, I see trucks off-road, ready for the fight. We're heading deep to the Spot da Bruxa. The Panda colors got the grip to push up. 4x4s, it like 6 steel. The ROCKCRAWLER soul is behind the wheel. Trucks of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HP are reaching for the sky. Extra power, RGT on the track. Become an absolute, there's no turning back.
Yeah! Whoa! 1T10 RC trucks off-road, Panda crawler, what a heavy load. Escaca Pedra, Spot da Bruxa, TRAXXAS HPA action machines, RGT Kong living out our dreams. Land Rover Defender, Jeep Wrangler, Mercedes G, Toyota Land Cruiser. We are the Rock Crawler Kings. Yeah!